Programa Júnior Mosco revela oferecimento Trajeto Turismo NR Consulting Estratos da Terra. Boa noite, mais uma vez Júnior Mosco revela e nós vamos falar hoje que muitos são os desafios da organização do terceiro setor, a sustentabilidade, a qualidade de seus serviços, sua capacidade de articulação, sua eficiência administrativa e responsabilidade na prestação de contas à sociedade sobre a relevância de seus serviços. Desse modo, o programa Júnior Mosco de hoje recebe Vanderlei da Silva, graduado em Direito, mestre em Educação, professor de Serviço Social, gerente administrativo do SOS de Sorocaba e atual presidente do Conselho Municipal de Assistência Social de Sorocaba. Seja bem-vindo, boa noite, Vanderlei. Boa noite, Júnior. Muito obrigado pelo convite. É uma oportunidade de estarmos aqui falando de assuntos relevantes do terceiro setor, né? E nós que atuamos no terceiro setor só temos que agradecer essa oportunidade que a imprensa nos concede para falar sobre esse setor e esse trabalho. Tá. Vanderlei, vamos começar a falar como e de que maneira surgiu o terceiro setor no mundo, especificamente no Brasil. Organizações que realizam trabalhos relacionados com filantropia, com ajuda às pessoas mais carentes, ela existe desde os primórdios da humanidade, né? Uma das características da Igreja Católica era o dever, né, do católico ele fazer caridade com o seu próximo, né? Com o movimento iluminista, com a Revolução Protestante, essa situação de caridade se transforma numa ajuda mais sistematizada, né? Na verdade, não é um dever, mas sim uma participação visando fazer com que a sociedade se transforme e se transforme num lugar melhor para todos conviverem. Né? No Brasil, né, essa questão das organizações que realizam esse tipo de trabalho, elas já iniciam logo na colonização. Né? Então, junto com os colonizadores portugueses, vêm, né, os padres jesuítas e começam a desenvolver os trabalhos na área das crianças órfãs, na área da educação. A primeira Santa Casa do Brasil foi criada em 1543 na cidade de Santos. Então, todo um processo relacionado com a ajuda ao próximo. Porém, essa questão mesmo de que é chamado hoje terceiro setor, organizações não governamentais, ela se fixa no Brasil na década de 70, quando organizações internacionais começam a ajudar as organizações brasileiras e traz um outro conceito, né, um conceito mais profissionalizado do que aquele conceito mesmo de caridade que existia anteriormente. As organizações classificadas no terceiro setor, por sua finalidade, possuem aspectos particularmente que a diferenciam das demais entidades e se existe essa diferença, quais seriam elas para a gente poder situar? Quando nós falamos em terceiro setor, né, a primeira referência é que são organizações que não visam fins lucrativos. Né? Então, essa é a grande diferença. Né? O primeiro setor é o Estado, né, o governo, que movimenta o maior volume de recursos. O segundo setor é o mercado, as organizações que têm uma finalidade lucrativa. E o terceiro setor, ele atua, né, em parceria com esses do outro setor, mas não tem uma finalidade lucrativa. Né? Juridicamente, no Brasil, organizações do terceiro setor, né, elas são ou associações ou fundações, né, isso juridicamente. Porém, né, o Brasil tem uma grande infinidade de organizações que não são formalizadas, né, que também realizam trabalhos importantes e acabam fazendo parte também desse setor.
E também o Estado brasileiro, ele concede alguns títulos para essas organizações, né? Título de OSCIP, título de utilidade pública federal, título de OS, que são titulações que as associações e as fundações podem receber, e às vezes as pessoas fazem uma confusão, acham que uma OSCIP é uma organização. Na verdade, OSCIP é um título que é dado a uma organização em função da maneira como ela se relaciona com o Estado. Como que o terceiro setor, ele é regrado, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre as normas brasileiras e como elas são aplicadas dentro do terceiro setor, né? Diretamente ao terceiro setor. Apesar do terceiro setor ele não ter uma finalidade lucrativa, né, as regras jurídicas que regem o terceiro setor são as mesmas das empresas. Né? Então, isso também... A mesma jurisprudência que rege uma empresa normal, digamos assim, com CNPJ, CGC, nome de uma pessoa jurídica, é o mesmo que rege uma organização. Exatamente. Na verdade, uma organização do terceiro setor formalizada, ela vai ter o seu CNPJ, ela vai ter o seu estatuto, né? No caso de uma empresa é um contrato social, no caso do terceiro setor é um estatuto. Né? E às vezes as pessoas fazem essa confusão, hoje está diminuindo muito, que as pessoas pensam, eu procuro fazer o bem para o próximo, né? Eu não tenho finalidade lucrativa, por que que eu tenho que seguir essas regras? Né? Não, na verdade as regras são as mesmas. Então, questões trabalhistas. A mesma jurisprudência que trata da questão trabalhista numa organização lucrativa é aplicada numa organização sem fins lucrativos. Né? O uso do recurso público. Né? O recurso público, por ele ser transferido para uma organização do terceiro setor, ele não perde a sua característica de recurso público. Então, ele tem que ser usado com transparência, com todas as regras que regem o serviço público. E se isso não ocorrer, né, as pessoas que estão à frente dessa organização podem ser responsabilizadas por isso. Então, às vezes me parece que existe um equívoco das pessoas que se utilizam do serviço do terceiro setor. Né? Se ela faz uma aula de culinária, se ela faz uma aula de teatro, se ela é atendida por uma associação, seja ela... Enfim, me parece que em determinado momento ela começa a entender que a associação ou a entidade, ou a OSCIP, como que seja, ela tem uma obrigação quase que como do Estado de atender aquela demanda. E essa, até que ponto isso aí nós temos como determinar e ter um parâmetro até que ponto uma associação ela pode ser corresponsável junto com o Estado, porque acredito que o terceiro setor ele vem dar um amparo para o Estado, né? Ele faz muitas vezes o trabalho que o Estado deixa a desejar. Aí em que momento que a gente pode que existe essa, eu sei que é uma questão tênue, mas que, olha, nesse determinado momento o Estado deixou de cumprir, então nós também não temos como cumprir. E existe essa confusão que as pessoas acham que sempre as associações elas têm por obrigação de atender. Essa é uma característica, né, do modelo histórico do terceiro setor no Brasil. Do Brasil. Do Brasil. Tá. Por quê? Porque todo esse período, né, colonial e depois o período imperial, as organizações, né, elas realizavam um trabalho, né, muitas vezes com a ajuda das classes mais elitizadas, né, um pouco da ajuda do Estado, e elas não tinham um parâmetro de número de atendimentos. Então, conforme os atendimentos iam surgindo, eles iam atendendo. Né? Essa era a realidade. Muitas vezes a qualidade do serviço acabava caindo, porque você estava estruturado para atender 10, você passou a atender 20, e a qualidade acabava diminuindo, mas continuava fazendo. Então veio essa característica, né, que o terceiro setor não tem que ter limite. Né? Isso tá, mas tem que ter. Mas tem que ter, exatamente. Então, e a outra questão que você perguntou, a questão da parceria com o Estado. Né? A Constituição Brasileira de 1988, ela traz enormes variedades de direitos sociais para a população, que teoricamente deveriam ser cumpridos pelo Estado. Porém, logo após a promulgação da Constituição, né, na década de 90, o Brasil adota um modelo neoliberal de política, né, e acaba se afastando. Né, o lema do modelo neoliberal é menos Estado e mais mercado.
Então, o Estado transfere a educação, a saúde e vários outros serviços para a iniciativa privada, e alguns outros serviços que não eram interessantes para a iniciativa privada vêm para o terceiro setor. Então, o terceiro setor ele assume um papel importante junto ao Estado brasileiro. E não havia também essa preocupação com a qualidade. Então, isso é a partir dos anos 2000, as organizações e o próprio Estado começam a perceber que tem que ter limite, porque o serviço, né, ele é um direito do cidadão. E como direito do cidadão, ele tem que ser prestado com qualidade. Não é qualquer serviço, é um serviço que atenda às necessidades dele. E nesse sentido, então, hoje, as organizações elas estão tendo que demonstrar resultados pelo seu serviço, né? Demonstrando que não só fez o serviço, mas aquele serviço promoveu mudanças na vida. Mas aí muitas vezes fica isso, né? A associação, a entidade, ela tem que demonstrar serviço para a sociedade, demonstrar um serviço para a comunidade ou para os poderes, até para receber as certificações, mas muitas vezes não existe um olhar, né, direcionado para elas, e às vezes a sobrevivência delas também fica à mercê também, às vezes, de questões que permeiam muitas vezes o sacrifício do voluntariado ou do que das ações que para que ela possa se estabelecer e fazer uma relação. Mas isso nós vamos estar encerrando o primeiro bloco e voltamos em seguida com Júnior Mosco Revela, hoje com Vanderlei, falando sobre o terceiro setor. Agora em Sorocaba e região, o complemento que faltava para a sua vida profissional. Para você, não vai existir distância para buscar o conhecimento. A NR Consult, com sua inovação, está levando o conhecimento até você. Todos os cursos para informática e treinamentos. Isto é o Ônibus Escola, onde você vai adquirir a sua capacitação profissional sem precisar sair da sua empresa. O Ônibus Escola contém sala de aula integrada com um computador por aluno. Uma inovação da NR Consult, levando conhecimento até você. NR Consult, treinamentos corporativos. Houve um tempo em que os deuses estavam ocultos em pedras. Ancestrais culturais dominavam os mares. E os homens comunicavam com o universo. Em esse mundo, onde o espírito do sol protegia seus eleitos, cidades nasciam da mesma terra. E fortalezas se escondiam por detrás da névoa. Um império surgiu, destinado a ser uma das civilizações mais grandiosas da história, que ainda continua viva. Peru, Império de Tesouros Escondidos. Não veja o filme, viva-o! Desfrute de comodidades de elevado nível. A gastronomia mais requintada. Imponentes cenários repletos de magia e fantasia. E a diversão que apenas pode encontrar aqui. No Peru, Império de Tesouros Escondidos. Para os melhores momentos da sua vida, você tem que estar em um lugar onde traga felicidade, harmonia e paz para você, sua família e convidados. A Chácara Sherwood é um espaço completo para o seu evento social e corporativo,
Com salões de alto padrão, temos toda a estrutura para palestras, inaugurações e tudo para a sua empresa. No seu casamento, estamos com estrutura ao ar livre e fechada. Você pode realizar desde a cerimônia religiosa até a sua festa, aqui na Chácara Sherwood. Agora você encontrou Chácara Sherwood. Ligue 15-3217-2411 ou www.sherwoodeventos.com.br. A beleza é feita de cuidados. E é com cuidado que os produtos da Extratos da Terra são desenvolvidos há 23 anos. Essa experiência permite que a empresa esteja sempre inovando no desenvolvimento dos seus produtos. Nas linhas corporal, facial e capilar, a empresa leva qualidade e resultados aos seus clientes de todo o Brasil. Pois este é o objetivo da Extratos da Terra, desenvolver cosméticos para a sua beleza. Festa de 15 anos, bodas de ouro, aniversários, casamento ou outra comemoração, onde fazemos a festa e você só comemora. Buffet com pizza. Eles vêm com toda a sua estrutura. Mesa, cadeira, talheres, a decoração. Pizza de todos os sabores é feita na hora. Sua festa sem sujeira, com praticidade e com seus convidados satisfeitos. Faça com pizza. Festa com pizza atualmente é a mais eficaz e mais barata para você oferecer. Buffet com pizza. Ligue 3017-5812. Ser bem atendido, em um ambiente agradável, com uma boa pizza, todo mundo quer. Agora você pode encontrar isso sempre na Pizzaria Ramal 10, uma pizzaria completa, com rodízios de terça a domingo, com pizzas que... Você tem que vir para conhecer. Pizzaria Ramal 10, 3233-9301, Rua Aparecida, 1361. Pizzaria Ramal 10. De volta no segundo bloco, hoje recebendo Vanderlei da Silva falando sobre o terceiro setor. Vanderlei, como que você vê
a legislação do terceiro setor, basicamente na cidade de Sorocaba? A legislação de Sorocaba reflete a legislação nacional, que deixa muito a desejar. Então, a nível nacional está sendo discutido, no Congresso Nacional, um novo marco regulatório do terceiro setor para esclarecer algumas coisas, como a que você citou anteriormente, da questão das organizações terem que assumir um papel muito maior do que, na verdade, caberiam a elas. E muitas vezes o Estado achar que a organização ela tem obrigação de buscar os recursos para desenvolver os trabalhos que, na verdade, são obrigação do Estado. Em Sorocaba, nós estamos vivendo um período de transição e esperamos que esse próximo governo municipal aproxime-se mais do terceiro setor e dê condições para que as organizações possam desenvolver, de fato, um trabalho relevante de modo que a cidade precise do setor. Quando você fala vamos ter graves problemas no futuro, esse futuro está muito longe ou já estamos vivendo um futuro presente de alguns problemas junto ao terceiro setor? Não, esses problemas já estão ocorrendo e podem se agravar. Então a questão do crack, que tem se tornado um problema muito relevante, principalmente entre os jovens, a questão das pessoas em situação de rua é um problema que nós precisamos enfrentar. A Sorocaba ela é um polo atrativo de riquezas, de profissionais especializados, mas também ela atrai as pessoas que muitas vezes vêm aqui e não têm um local apropriado para ficar. Porque quando você coloca essa questão do crack, junto com o crack vem a prostituição dos jovens, vem junto com isso a falência da família, junto com isso também vem o morador de rua e para cada um eu acredito que seja uma política separada, mas que engloba todo o ser humano, no conjunto geral o ser humano. Como você consegue visualizar que existe um processo meio que de imediato, porque nós estamos falando de vidas humanas, nós estamos falando de coisas que podem acabar a qualquer momento. Você acredita que possa ter ações eficazes, rápidas, ou está numa morosidade justamente por uma questão de transição, por uma questão de não de má vontade, mas por questão de transição mesmo? Eu acho que o período de transição já está superado. Eu acho que agora nós temos que começar a produzir resultados. Tá. Então, existe todo um trâmite legal dentro do Poder Executivo, mas o que nós esperamos e temos, achamos que isso vai acontecer é que no próximo orçamento, que está sendo elaborado para o ano de 2014, essas ações já sejam de fato implementadas. E é como você disse, os problemas já estão instalados, Já existem. Já existem e nós precisamos atuar de uma maneira efetiva para que eles não se agravem. Não é um problema exclusivo de Sorocaba. Sim, claro. Essa política globalizada, e todos os países do mundo estão enfrentando esses problemas. Mas isso não é uma desculpa, nós precisamos cuidar dos nossos. Quando você fala em governo, você consegue visualizar que o governo federal, ele tem um olhar sem fazer apologia ao merchandising, porque muitas vezes se cria algumas promoções, a coleta de sangue ou bolsa de leite ou alguma coisa mas isso vem do governo federal de uma maneira assim meio de fazer um merchandising mesmo daquela questão. E na realidade, na prática é outra, porque aqui embaixo a gente sabe que a realidade é outra, que a necessidade é outra, como que é que você visualiza isso, esse distanciamento, ou você acha que o governo federal, ele tem uma ação que visualiza o que nós da região necessitamos? De uma maneira geral, o governo federal ele não tem uma atenção especial para o terceiro setor. O que nós percebemos é que durante... Não tem porque não quer ou porque não deveria ter? Porque não interessa. Porque não interessa, tá. Então, mas ele deveria ter? Deveria ter, tá. Mas não tem. O que nós percebemos é que
durante a década de 90, as organizações do terceiro setor, elas ganharam uma certa independência e começaram a articular os seus projetos de uma maneira paralela com o Estado, né? E o que nós entendemos é que o Estado está tentando trazer essas organizações, né, para a sua gestão, né, não direta, mas uma gestão indireta, e ele usa isso através dos recursos econômicos. Então, ele cria mecanismos, né, financeiros e econômicos que faz com que as organizações acabem se sujeitando a algumas regras que são estipuladas para ele, que na verdade visam controlar o terceiro setor. Então, exemplos, né? Essa lei que visa criar um marco regulatório para o terceiro setor, né, visando que organizações mal intencionadas, dirigidas por pessoas mal intencionadas, possam continuar atuando, né, que são a minoria, mas que causam um grande estrago no terceiro setor. Essa lei já está tramitando aí há mais de 2 anos e não foi nem para votação, né? Vamos falar na área cultural. Né? Nós percebemos que os incentivos culturais, né, eles criam limitações que muitos projetos menores, que são importantes, não conseguem alcançar, não conseguem chegar a esses recursos. Né? Então, a gente percebe até, há uma discussão que existe, né, na área cultural, existe até uma censura econômica. Né? E no terceiro setor, de uma maneira geral, o que a gente percebe é isso, né, que o governo federal, ele cria mecanismos que grande parte das organizações do terceiro setor não consegue ter acesso a esses recursos. Mas a gente sabe que existe, então, esse lobby de repasse de verbas que seria para o terceiro setor. A gente é consciente disso. Muitas vezes, né, não, os dinheiros que deveriam ser destinados, né, quando percebe-se que há uma carência de uma determinada situação, né, e aquilo precisa ser atuado isso aí, naquela situação, e são organizações do terceiro setor que vão fazer aquele serviço, os recursos não são compatíveis com as necessidades apresentadas. Isso acontece constantemente, daí a organização não consegue desenvolver o seu trabalho, precisa ficar correndo atrás de recursos para suprir aquilo que está faltando. Estamos terminando o segundo bloco com o Júnior Mosco Revela, hoje revelando sobre o terceiro setor, com Vanderlei da Silva, e já voltamos. Agora em Sorocaba e região, o complemento que faltava para a sua vida profissional. Para você, não vai existir distância para buscar o conhecimento. A NR Consult, com sua inovação, está levando o conhecimento até você. Todos os cursos para informática e treinamentos. Isto é o Ônibus Escola, onde você vai adquirir a sua capacitação profissional sem precisar sair da sua empresa. O Ônibus Escola contém sala de aula integrada com um computador por aluno. Uma inovação da NR Consult, levando conhecimento até você. NR Consult, treinamentos corporativos. Peru, império de tesouros escondidos. Não veja o filme, viva-o. Desfrute de comodidades de elevado nível. A gastronomia mais requintada. Imponentes cenários repletos de magia e fantasia. E a diversão que apenas pode encontrar aqui. No Peru, império de tesouros escondidos. Para os melhores momentos da sua vida, você tem que estar em um lugar onde traga felicidade, harmonia e paz para você, sua família e convidados. A Chácara Xerude é um espaço completo para o seu evento social e corporativo.
Com salões de alto padrão, temos toda a estrutura para palestras, inaugurações e tudo para a sua empresa. No seu casamento, estamos com estrutura ao ar livre e fechada. Você pode realizar desde a cerimônia religiosa até a sua festa, aqui na Chácara Sherwood. Agora você encontrou Chácara Sherwood. Ligue 15-3217-2411 ou www.sherwoodeventos.com.br. Lipo Center, a rede de centro de estética avançada e emagrecimento mais completa do Brasil, instalada também aqui em Sorocaba. Temos tudo em tratamento corporal e facial. Além disso, uma ampla estrutura para atendê-lo com muito conforto. Venha conhecer nossos tratamentos exclusivos na Lipo Center. Temos várias promoções de verão para você. Venha conferir. O melhor centro de estética e emagrecimento está em Sorocaba. Lipo Center, Avenida Washington Luiz, 573. Telefone 3329-8829. Com 16 anos de tradição, a Churrascaria Boi Branco é a mais tradicional de Sorocaba. Com o melhor rodízio de carne, aqui você encontra sistema self-service, buffet de saladas, buffet de pratos quentes e buffet de sobremesa. Conquiste aqui o seu cartão de fidelidade e ganhe seu rodízio. Comemore seu aniversário no Boi Branco com mais 4 pessoas e ganhe o seu de presente. O lugar mais tranquilo da cidade, conhecida como a Churrascaria da Família. Vamos comer um churrasco? O Boi Branco te espera na rodovia Raposo Tavares, quilômetro 105, sentido Araçoiaba da Serra. Telefone 3222-2838. De volta no terceiro bloco, Júnior Mosco revela, hoje recebendo Vanderlei da Silva, falando sobre o terceiro setor. Vanderlei, qual é o maior desafio para as ONGs, terceiro setor? É o dinheiro, recursos humanos ou eficiência administrativa? Nossa, agora complicou tudo. Eu acho que os assuntos estão relacionados, né? A competência administrativa, a profissionalização do terceiro setor hoje é uma exigência, né, que se a organização não estiver devidamente preparada, entendendo da gestão, entendendo da legislação, entendendo das regras que delimitam aquele setor onde ela atua, ela vai ter muita dificuldade para conseguir continuar a realizar o seu trabalho. Então, a partir dessa profissionalização, né, aí o segundo desafio é a busca de recursos, né, de convencer, né, o poder público e também a iniciativa privada, né, porque a iniciativa privada também hoje tem uma preocupação com a responsabilidade social. Então, nada mais justo que ajude o terceiro setor a desenvolver esses projetos de responsabilidade social. Então, conscientizar a iniciativa privada e o governo que os recursos que estão sendo repassados hoje não são suficientes para os problemas que estão sendo enfrentados, é uma grande dificuldade. A questão dos recursos humanos também é um outro problema, né? Porque nós estamos percebendo, né, que no final da década de 90 havia assim, uma motivação, né, dos empresários, dos jovens empresários, das pessoas que estavam saindo da universidade, de ir para o terceiro setor, porque eles acreditavam que indo para o terceiro setor eles iam se realizar profissionalmente e iam fazer um benefício para a humanidade. Hoje isso já não está acontecendo muito, né? Houve uma certa desilusão com o terceiro setor. Então, conseguir profissionais que estejam motivados, que sejam interessados pela causa do terceiro setor, hoje já não está tão fácil. E isso vai ter que ser um problema que vai ter que ser estruturado e pensado, porque o jovem que está na universidade hoje, ele não tem um olhar para isso, né? Ele não está sendo preparado para isso. Muitas vezes, nem o próprio professor que está à frente está indicando, está sinalizando a importância do terceiro setor. Tá? É uma questão competitiva mesmo, e o jovem que está na universidade hoje, ele está recluso, muitas vezes,
naquele mundo achando que aquilo, ele só vai descobrir a importância do, talvez, do terceiro setor muitos anos depois. Mas você me falou também que a empresa privada, ela tem que tomar consciência da importância. Me parece que existe uma questão assim, que a empresa, ela fica muito à mercê do marketing da empresa. O marketing da empresa, muitas vezes, ele está visualizando, e a importância, por isso existe o marketing da empresa, da divulgação da marca, daquela empresa, enfim. E muitas vezes, como você mesmo estava colocando, esse jovem está despreparado. Então, a direção, né, muitas vezes, do dinheiro que pode ser empregado numa associação ou possa ser empregado num projeto cultural ou projeto educacional ou projeto de saúde, fica à mercê daquela pessoa que não tem essa visão e não tem mesmo, porque isso a gente tem pesquisado. E como é que a gente poderia alertar, ou não sei se está tendo um trabalho junto a essas empresas, para que eles entendam que a parte de marketing dessas empresas estão deixando a desejar, e esse dinheiro está muitas vezes promovendo ações que são totalmente desfavorável, né, às associações, ou privilegiando apenas uma que coloca a marca em evidência. Se só é para colocar a marca em evidência, ótimo, mas a empresa daí não pode usar o lema, né? Estamos fazendo bem, estamos ajudando o terceiro setor, porque não é isso que está acontecendo, não é? De uma maneira geral, né, os empresários hoje, né, eles já começam a aumentar essa preocupação com a responsabilidade social, porque a sociedade, ela se conscientizou, né, que uma organização, ela produz impactos na natureza, produz impacto na sociedade, e muitas vezes esses impactos são negativos. Então, nada mais justo que ela também destine parte do seu lucro para amenizar ou resolver esses impactos que ela causa. Essa situação que você coloca é verdadeira. Uma organização aqui de Sorocaba, chega uma grande empresa multinacional, para você conseguir chegar nas pessoas que decidem aonde os recursos destinados a projetos sociais, a responsabilidade social serão empregados, é muito difícil. Então, o que nós temos trabalhado, o que nós estamos trabalhando junto ao governo municipal, é que o governo municipal, né, participe, né, dessa relação, porque o terceiro setor, ele tem que trabalhar em sintonia com o segundo e com o primeiro. O primeiro setor, o governo, ele tem mais facilidade de chegar nessas organizações, até porque no primeiro momento essas organizações precisam do poder público para se instalar no município. Então, nós precisamos, estamos trabalhando nesse sentido, de criar mecanismos, né, que o poder público ajude as organizações do terceiro setor a conseguir conversar, né, com quem de fato resolve a destinação dos recursos. Exatamente, porque fica parado no meio dessas pessoas, né, desse profissional que muitas vezes acabou de sair de uma universidade, ou não saiu, ainda está estagiando e não tem uma visão. E aí o terceiro setor, as associações, muitas vezes estão encerrando a porta porque simplesmente a mocinha do marketing ou o rapazinho do marketing não quis nem pegar o projeto e levar para uma presidência ou para uma diretoria. Então, eu acho que talvez poderia, né, ter uma sugestão de ser criada um mecanismo de que fosse um banco de dados de projetos, mas um banco de dados de projetos que essas empresas tivessem acesso, não aos gestores de marketing, que muitas vezes não têm essa visão. E de regra geral, os gestores do terceiro setor, né, eles estão preparados para enfrentar os grandes desafios de legitimação, cooperação, efetividade e de sustentabilidade? Um aspecto muito positivo do terceiro setor é que nós estamos percebendo que os gestores, né, as pessoas que estão à frente das organizações do terceiro setor, têm essa preocupação, né? Muitas vezes, né, nós não tínhamos nem cursos aqui em Sorocaba, tinha que ir em São Paulo para você fazer uma capacitação, para você se inteirar dos assuntos que estavam ocorrendo, né? Hoje nós temos mais facilidades aqui em Sorocaba. Então, o
Unyong tem trazido vários cursos, né? Tem organizações que estão desenvolvendo alguns treinamentos e tem vindo palestras, pessoas falando sobre isso. E o que nós percebemos, assim, de uma maneira geral, é que as pessoas estão, de fato, preocupadas em estar, assim, entre aspas, antenadas com o que está acontecendo, porque senão ela vai perder o bonde da história, né? As coisas acontecem hoje de uma maneira muito rápida, né? E se o gestor ele não estiver acompanhando isso, a sua organização com certeza vai sofrer as consequências. Você citou a Unyong, que você atua fortemente dentro dela, é uma organização não governamental, da qual é presidente. Quais que são as atividades que são desenvolvidas pela Unyong? Vamos aproveitar e falar um pouquinho da Unyong. A Unyong, né, ela nasceu de uma iniciativa que ocorreu dentro do SESI e do SEBRAE. Né, no primeiro momento, né, o SEBRAE ele tinha essa experiência de principalmente na rede de supermercados, que eles faziam parcerias para fazer compras conjuntas, né, e isso conseguia diminuir os custos. Então, a primeira ideia da Unyong foi essa, de reunir um grupo de organizações, no início foi 18, para que fizessem compras coletivas. Mas essa questão da compra coletiva não funcionou muito bem, porque cada organização tem as suas necessidades específicas, né? Mas a gente percebeu que, estando junto, né, nós conseguimos mais uma penetração maior, tanto no nível do mercado quanto do nível do Estado. A gente conseguia dialogar mais com o governo, dialogar mais com as empresas. Então, nesse sentido que a Unyong tem caminhado hoje, né? Seja um organismo, né, que faça a interlocução dos outros setores com o terceiro setor. Hoje nós temos 44 organizações que são participantes, nós temos organizações de alumínio, de Votorantim, de Pilar do Sul, que também se interessaram pela ideia, e o que nós temos feito hoje? Principalmente trabalhando no sentido da profissionalização. As organizações que estão na Unyong, elas estão muito atualizadas em relação a tudo que está acontecendo de novo no terceiro setor. Além disso, nós fazemos essa interlocução, né, com o poder público e buscamos também a interlocução com a iniciativa privada. Uma realidade diferenciada para o terceiro setor. Na realidade, o terceiro setor esse ano não teve o CMDCA, não é isso? Uhum. Não teve a verba parlamentar. E aí, muitos, é lógico que as associações elas têm que ter também, procurar gerar recursos, mas tem muitas associações que, além do trabalho de gerar isso, porque tem a parte estrutura física, humana, não consegue se manter. Tá sendo repensado isso, porque o que foi já não volta mais. Né? Não digo financeiramente, mas eu digo assim, questões essa. Aquela criança que deixou de ser atendida, aquele idoso que deixou de ser atendido, não, mas existem outros recursos. A gente sabe que não existem outros recursos, porque se existia aquela associação que dava aquele parâmetro, que dava aquele suporte, é porque não tinha uma preocupação do governo e não tinha um olhar daquele governo. O que é que se pretende fazer para que essa lacuna que ficou seja amparada? Aqui nós estamos trabalhando junto com o poder público trazer recursos diferenciados para Sorocaba. Então, existem recursos que são do Estado, né, que não estavam vindo, e recursos federais que não estavam vindo, né, por vários motivos. Né. Então, o que está sendo trabalhado é para que o poder público apoie as organizações para que elas tenham acesso a esses recursos, a esses serviços, né, que são criados a nível nacional, né, que muitas vezes Sorocaba não havia aderido. Né. Então, nesse sentido, a gente... Mas não tinha aderido por quê? Não tinha conhecimento ou não existia vontade política? Não havia interesse, né, em fazer essas parcerias. Porque interesses da parte política. Porque muitas vezes, né, esses recursos que vêm do nível federal... O nosso ex-prefeito, então, tinha que entender que as associações necessitam, né? Muitas vezes, esses recursos que vêm a nível federal, né, o municipal também precisa entrar com uma contrapartida. Tá? Então, ele cria um impasse, tá, né? Então, estamos trabalhando nesse sentido, né, várias ações que esses serviços que são do nível federal cheguem até Sorocaba e com isso melhorem, né, a situação das organizações que estão atuando. Estamos terminando o terceiro bloco falando de um assunto que é de suma importância com uma pessoa que entende muito, que é a Wanderlei da Silva, e já voltamos com Júnior Mosco Revela.
Agora em Sorocaba e região, o complemento que faltava para a sua vida profissional. Para você, não vai existir distância para buscar o conhecimento. A NR Consult, com sua inovação, está levando o conhecimento até você. Todos os cursos para informática e treinamentos. Isto é o Ônibus Escola, onde você vai adquirir a sua capacitação profissional sem precisar sair da sua empresa. O Ônibus Escola contém sala de aula integrada com um computador por aluno. Uma inovação da NR Consult, levando conhecimento até você. NR Consult, treinamentos corporativos. Peru, império de tesouros escondidos. Não veja o filme, viva-o. Desfrute de comodidades de elevado nível. A gastronomia mais requintada. Imponentes cenários repletos de magia e fantasia. E a diversão que apenas pode encontrar aqui. No Peru, império de tesouros escondidos. Para os melhores momentos da sua vida, você tem que estar em um lugar onde traga felicidade, harmonia e paz para você, sua família e convidados. A Chácara Sherwood é um espaço completo para o seu evento social e corporativo. Com salões de alto padrão, temos toda a estrutura para palestras, inaugurações e tudo para a sua empresa. No seu casamento, estamos com estrutura ao ar livre e fechada. Você pode realizar desde a cerimônia religiosa até a sua festa, aqui na Chácara Sherwood. Agora você encontrou Chácara Sherwood. Ligue 15-3217-2411 ou www.sherwoodeventos.com.br. Festa de 15 anos, bodas de ouro, aniversários, casamento ou outra comemoração, onde fazemos a festa e você só comemora. Buffet com pizza, eles vêm com toda a sua estrutura, mesa, cadeira, talheres, a decoração. Pizza de todos os sabores é feita na hora, sua festa sem sujeira, com praticidade e com seus convidados satisfeitos. Faça com pizza. Festa com pizza atualmente é a mais eficaz e mais barata para você oferecer. Buffet com pizza. Ligue 30 17 58 12. Queda de cabelo agora só é um problema para quem quer. Conheça o tratamento mais revolucionário, Terapia Capilar Extratos da Terra. Um tratamento completo contra a caspa e queda de cabelos em homens e mulheres com a revitalização e surgimento de novos fios. Fortalece os fios existentes e diminui a perda. Resultados visíveis nos primeiros 30 dias. Procure seu cabeleireiro ou esteticista e conheça este novo tratamento. Terapia Capilar Extratos da Terra.
Ser bem atendido em um ambiente agradável, com uma boa pizza, todo mundo quer. Agora você pode encontrar isso sempre na Pizzaria Ramal 10, uma pizzaria completa, com rodízios de terça a domingo, com pizzas que... Você tem que vir para conhecer. Pizzaria Ramal 10, 3233-9301, Rua Aparecida, 1361. Pizzaria Ramal 10. De volta no quarto e último bloco, Júnior Mosco revela, estamos falando sobre o terceiro setor, hoje recebendo Vanderlei da Silva. Vanderlei, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o Conselho Municipal de Assistência Social, CMAS. Como e quando foi criado? Os conselhos municipais, né, os conselhos de direitos, eles foram criados a partir da Constituição de 1988. Né? Então, é recente, né? Dá a impressão que é muito antigo, mas não é recente. Nós estamos aprendendo ainda a usar esse mecanismo. Né? A ideia, né, é aquela questão da participação popular, né, para que as decisões, né, que são relacionadas, no caso da assistência social, mas nós temos também da criança e adolescente, da saúde, da educação, não fique somente na mão do Estado. Né? Então, a sociedade civil também tem a sua participação. Então, o Conselho Municipal de Assistência Social de Sorocaba, né, ele é composto paritariamente por pessoas que são do governo municipal, né, indicadas pelo prefeito, pelos secretários, e pessoas da sociedade civil, que são divididos em três segmentos. Né? Trabalhadores dos setores, usuários e representantes de organização. Então, visa uma paridade. Né? Para quê? Para discutir as políticas, né, assistenciais, para discutir o modo como isso está sendo operado e para dar a sua influenciar essas políticas. Então, é um mecanismo novo que a população brasileira ainda não aprendeu ainda a usar, né? Mas é um espaço onde a população pode se manifestar. Pode se manifestar. E pode influenciar algumas ações. Entrar porque no sistema... é o governo também que regulamenta o CMAS. Exatamente. Então a população vai entrar no sistema do governo e vai saber, né, quais são as organizações que tem em Sorocaba, o que elas fazem, quem elas estão atendendo, que recursos elas estão usando. Recentemente você lançou o seu primeiro livro intitulado A Participação da Loja Maçônica Perseverança Terceira na Educação Escolar em Sorocaba. Como nasceu esse livro, quais são os assuntos abordados nesse livro e por que é que o Vanderlei resolveu emplacar esse assunto? Na verdade, ele é o resultado, né, da minha tese, da minha dissertação de mestrado. Então, eu desenvolvi meu mestrado na área da educação, na história da educação, e eu fui pesquisar a história da educação de Sorocaba e me interessei muito por esse assunto, né, porque a Loja Maçônica Perseverança Terceira, até hoje, ela tem uma participação importante na educação. Né? Então, ela é responsável pelo Colégio Politécnico, pela Lar Escola Monteiro Lobato, e eu fui verificar onde que surgiu essa... Que o Lar Escola Monteiro Lobato, diga-se passagem, é um exemplo de educação bem-sucedida ali dentro, né? Exatamente, e o Colégio Politécnico também. Então, eu pesquisando, fui descobrir que a primeira escola noturna de Sorocaba, antes que houvesse a libertação dos escravos, foi a Loja Maçônica que criou. Era uma iniciativa das lojas maçônicas do Brasil, não só de Sorocaba, mas em Sorocaba nós tivemos essa iniciativa. Então, ela manteve por quase 80 anos uma escola noturna voltada, né, inicialmente para os escravos, depois para a nascente classe trabalhadora operária de Sorocaba. Isso é um dado muito importante, está no livro, sim, que então nós tivemos a primeira escola noturna lançada aqui em Sorocaba para os ex-escravos, que foi lançada pela maçonaria, pela Loja Perseverança Terceira. É um dado importante que muitas vezes se cria simbologias em cima e não entende o trabalho que é feito. Isso eu acho que é de suma importância de conhecimento para quem está lá em casa entender um pouquinho sobre isso. Né? É importante entender que a maçonaria, de uma forma geral, ela é uma força política, né, e que exerce influência, né, positiva dentro da sociedade. Então, no momento em que várias organizações estavam se unindo, visando trazer uma educação para as classes menos privilegiadas, a maçonaria também teve a sua atuação nesse sentido. E de que forma a Loja Maçônica Perseverança Terceira continua colaborando com o desenvolvimento da educação em Sorocaba? Ela tem feito efetivamente mais ações? Como é que está?
De uma maneira geral, né, ela tem importantes ações, né? Então várias organizações do terceiro setor de Sorocaba estão relacionadas à ECAMP. Então, nós temos, como foi citado, lá a Escola Monteiro Lobato, né, o Colégio Politécnico, e temos ações da Vila dos Velhinhos, né, o Hospital dos Insanos, a Liga Sorocabana de Combate ao Câncer. Então, são várias ações que eles desenvolvem, né, isso citando a Loja Maçônica Perseverança Terceira, além de outras lojas que desenvolvem outros trabalhos. Então, a participação profissionalizada dos maçons no terceiro setor é muito relevante aqui em Sorocaba. Quando você fala que os maçons têm um trabalho bem direcionado e ajuda bem o terceiro setor, vocês também têm uma noção de que quando vocês levam emplacam um projeto ou ajudam uma determinada associação, não vamos falar de associações que são já conceituadas e idôneas, mas existe vamos usar a palavra fiscalização, para que realmente esse trabalho todo que a Loja Perseverança Terceira faz, ele realmente seja direcionado e não seja pulverizado? Porque vamos falar um pouquinho assim, que existem muitas pessoas de má fé, né? Que pegam muitas vezes diretores de entidades, de associações, que pegam e descambam, e às vezes aquela criança ou aquele velhinho, como você mesmo estava colocando, fica desprotegido. Existe também, um órgão fiscalizador para que isso não aconteça? Como que se processa isso? As organizações que são assim, administradas por pessoas ligadas às lojas maçônicas, as próprias lojas fazem esse controle, né? E têm essa preocupação porque eles têm um nome a ser zelado, né? E não querem que isso ocorra. Essa questão de desvio de recursos do terceiro setor, isso acaba, na nossa região, a gente não tem visto, não é comum, né? Eu não desconheço. O que ocorre muito é a nível federal de organizações que são criadas especificamente para essa finalidade, né? Não, e que tem poder político. Eu digo isso, né? Nem me recordo em que ano foi isso, mas teve aquele, acho que é da LBV, que é da ex-mulher do ex-presidente Collor, que foi milhões e milhões de dinheiro e muita gente colaborou e aquilo não se chegou a lugar nenhum. Então, como a gente sabe, às vezes, de muito dinheiro que vai, a gente não sabe para onde, é por isso que às vezes eu coloco essa questão, para que também quem esteja em casa entenda que Sorocaba tem um trabalho, sim, mas um trabalho que é direcionado, que é fiscalizado, fiscalizado muitas vezes por vocês mesmos que estão à frente desse trabalho. Exatamente. Essa questão, é importante você citar essa questão, porque teve até uma CPI da ZONG, né? E as pessoas falavam, nossa, precisa fazer uma CPI para a ZONG. Na verdade, eram 18 organizações no universo aí de quase 1 milhão, eram 18 que estavam sendo investigadas. Está tendo agora aí um problema aí também com o Ministério do Trabalho envolvido com a ONG, mas você vai ver uma ONG, né? Então, infelizmente, né, a imprensa, a grande imprensa, dá um destaque muito relevante para essas situações, e isso cria, né, na mentalidade da população, que as ONGs, de uma maneira geral, são criadas somente para desviar recursos, né? E isso não é a realidade, né? A grande maioria das organizações realiza um trabalho sério, com pessoas competentes à sua frente e com poucos recursos, né? E o recurso que entra é prestado conta devidamente. Não, eu digo isso porque eu também estou à frente de uma associação e é muito difícil por essas questões, que muitas vezes você fica desacreditado por isso ou por aquilo, e é muito difícil, né? Vanderlei, em quais, já que nós estamos falando do Vanderlei, falamos do livro, em quais áreas profissionais o Vanderlei da Silva se destaca? Você faz um monte de coisa. Sim, a minha especialidade é gestão do terceiro setor, então estou à frente aí de várias organizações, né? Algumas eu sou contratado, outras eu sou voluntário, né? Presto algumas assessorias. E tem uma outra coisa que eu faço, que eu gosto muito, né? Eu acho que me dá uma grande satisfação e realização profissional, que é dar aulas, né? Então, eu sou professor no curso universitário, né? E estabeleço uma relação de amizade muito legal com os meus alunos. Então, é algo assim que eu considero
é algo que me traz grandes alegrias. E está conscientizando esses seus alunos para o terceiro setor? Olha, vamos olhar para o terceiro setor. É, inclusive, uma das disciplinas que eu ministro é direito do terceiro setor, projetos sociais do terceiro setor e também responsabilidade social. Então, eu levo essas ideias, né, essa vontade de ver um mundo melhor, né, para que eles também comprem essa ideia e trabalhem para isso. Agora, uma coisa, o Vanderlei da Silva acredita que nós estamos caminhando a curto prazo ou a longo prazo para que o terceiro setor seja realmente respeitado pelos órgãos públicos, né, pelo governo e também pela comunidade? É um trabalho árduo, que deve ser conquistado a cada dia pelas pessoas que estão à frente do terceiro setor. Então, oportunidades como essa que você está concedendo agora, nós falarmos do terceiro setor, do terceiro setor sério, aquele que realiza um trabalho digno. Essas oportunidades, as pessoas desenvolvendo trabalhos, fazendo avaliação daquilo que eles fazem e demonstrando que aquilo de fato está produzindo mudanças na sociedade, com isso nós vamos conquistando cada vez mais espaço. Até porque, de uma maneira geral, o mundo globalizado está criando cada vez mais diferenças sociais e problemas sociais. Né? A nossa estrutura do nosso mundo globalizado ele não está favorecendo a população, ele está colocando mais gente na exclusão. E isso, de uma maneira geral, cada vez o serviço para o terceiro setor está aumentando. Pessoal, é isso. Recebemos hoje aqui Vanderlei da Silva, que nos falou muito sobre o terceiro setor, esclareceu e nos deixou muito felizes saber que a loja Perseverança Terceira foi uma das pioneiras do curso noturno para os ex-escravos, para as pessoas que estavam precisando de uma educação. Então, isso mostra que Sorocaba não é hoje que começou a fazer história. Ela já vem dentro dessa ramificação, digamos assim, estabelecendo esse contato com os seres humanos e lutando. Então, isso é mais uma que Júnior Mosco revela e leva para vocês aí de casa. Vanderlei, eu quero agradecer muito a sua visita, espero poder ter novamente o nosso programa e muito obrigado. Eu só tenho a agradecer essa oportunidade e sempre que você nos convidar, estaremos aqui para falar de algum assunto. Obrigado. Ah, ok. É muito obrigado, Vanderlei. É muita coisa, né? São ações e ações e ações. E essa do Politécnico eu não sabia. Está gravando? Não, pode ter problema. Programa Júnior Mosco revela. Oferecimento Trajeto Turismo NR Consulting. Extratos da Terra.